Eu já vi aí, tá, Luciano? Luiz! E aí, cara? E aí? Beleza? Sou o Érico. Boa, cara. Eu que vou te levar pra curtir o voo de paraquedas aí, meu. Demorou. Preparado? Tranquilo? Preparado. Tá com quem? Cadê a patroa? Tá, obrigado, você veio pra patroa. E aí, tudo bom? Tudo bom. Vai se jogar também? Eu vou. Tá com medo ou não? Não. Não? Não. Deixa eu ver com quem você vai. Vai com... Os Zanis? Devia tá com medo. Vamos lá? Beleza, velho? Beleza. É o seguinte, agora a gente vai equipar aí, vamos treinar e vamos lá. Fechou. Certo? Fechou. É nóis. É nóis. Nossa, 10 passos. E aí, vamos aí. Bora lá? Doendo a orelha, cara. Parabéns pelo salto. Gostou? Gostei, pacote. Valeu, parabéns pelo salto. Valeu, é bro. É nóis, aí, eu. Show. Vou repetir essa merda. Aí sim. Vem cá.